Casa da Angélica Produções Dramáticas apresenta Tempestade de Lágrimas. Como pudemos observar em nosso último capítulo, um jantar é oferecido na residência de Leonora a um misterioso personagem. Quando surge, o convidado espanta a todos ao comparecer ao jantar, portando um capuz que lhe cobre todo o rosto. Oh, Estelita! Estelita! Criatura, evite desmaiar pelo menos desta vez, Estelita. Senhora, mas eu estou tão tontinha. Agora você não vai desmaiar, bonitinha. Senhor, fique à vontade. Mas como é mesmo o seu nome, senhor? Direi o meu nome. Pode me chamar de senhor X. Senhor X, é meu nome? Claro, claro. Dentro em breve passaremos para a sala de jantar, onde esta infeliz criatura servirá a nossa comida. Senhora, com todo respeito, mas... o senhor, como ele vai ingerir aquele frango enorme inteiro por este pequeno buraquinho que tem em sua boquinha? Espere! Espere! Eu não vim aqui para jantar! Sim. Não. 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 Sim. Não. Não. Sim. Eu vim aqui porque eu trouxe para vocês uma mensagem que está aqui embaixo. Irá mudar o rumo de tudo. Sim. Aqui. Agora. Nós estávamos agora. Esperando, não é mesmo, Rodolfo Antunes? Ah, sim, mas... que o... capuz. Não seja indiscreto, ameba, indecente. Continue, senhor. Por que o capuz? É. Feliz dia! É porque esta mensagem é muito importante. E eu preciso me disfarçar de vocês todos. Ai, então conte-nos, conte-nos a mensagem. Conte-nos. Para! Contarei a mensagem. Quietos todos, por favor. Sim, sim. Por meio desta, eu, o Duque de Guadalajara... Papai! Declaro que tudo que possuo será dividido em iguais proporções. Incluindo meu dinheiro. Minha mansão. Meu jato executivo. E minha coleção de figurinhas da Turma do Chá. Continuando. Tudo que eu tenho deverá ser igualmente repartido entre Leonora Juarez. Sou eu! Estelita Aragonês. Você? Minhas legítimas herdeiras! Você liga pra cá, você resolve. Eles vão descobrir porque esse maldito quadro não para de balançar. Liga, você resolve. Cara, por que tanto empenho em não exibir sua face? O que farão Eleonora e Estelita para dividir os bens? O que fará o misterioso Sr. X quando descobrir que Rodolfo revelou sua identidade a milhões de telespectadores do SBT? São perguntas que deverão talvez ser respondidas num próximo capítulo de... Tempestade.
metade de lágrimas. Num gentil patrocínio de Ataliba Juruá. Coçou? Tomou Ataliba Juruá. Tchá, tchá, tchá.